Blá blá, tá esquisito, aquele cabelo horroroso, que não tem, não é mais mocinho pra ter aquele cabelo, já é quase um senhor já, sabe, dando uma de molecão, de meninão, entendeu? Gostosão, que a gente sabe muito bem que a Zilu não quer saber dele lá dentro, ponto, a gente sabe disso, a Zilu não quer ele morando, inclusive na casa da própria Vanessa. Então, ou seja, ele tá lá do quê? Tá lá de favor? Tá lá de favor. Então, ou seja, será que ele não percebe que ele fazendo isso, ele também esbarra no jogo da Vanessa, que inclusive...